Mas você acredita que é um ponto forte, foi um ponto forte. Eu acho que é. Acho ele que demonstra é um isso, né? Uhum. Ele fala. Ele queira justificar uhum. Tudo o que aconteceu com ele, essas mudanças que questionam ele, nesse sentido. Entendeu? Uhum. Ele coloca, né, eu vi algumas entrevistas que ele fala isso, né? Ele responsabilizando parte de não ter tido uma infância. É. E a gente até percebe um pouco disso, né? Você Mas talvez vendo... ele não tenha tratado, né? Se tratado psicologicamente, né? Pois sério. É, eu adoraria ter tido essa oportunidade. Porque eu acho que ele tentou se tratar fisicamente, esteticamente, mas não a mente, né? Não a cabeça, né? Para você conseguir entender e perdoar teu pai, tua mãe, teus irmãos, né? Porque se todos nós, aí se perdoar, porque todos nós temos problema com família, né? Com certeza. Aí, mas aí a gente, quando você é normal, entre aspas, né? Você briga, vai lá, faz as pazes, família, isso mesmo. Mesmo, vai buscar ajuda. Vai buscar ajuda. Né? Você, olha, mãe, desculpa, foi mal, irmão, tal. Daqui a pouco tá todo mundo junto. A vida de uma pessoa famosa já é conturbada, né? Você não tem privacidade, não podia sair na rua livremente, vezes dele sair, histórias dele sair fantasiado para não descobrir que é ele. Ele não tinha vida ou própria, com, né? Com aquela máscara, com né? Máscara, que dizia que tinha problemas. E depois dormir numa bolha. Sei lá, muito complicado, né? Não tem... Ele realmente precisava do tratamento, né? Estava da doutora Célia aqui, a Célia, mestre em psicodrama. Agora, o que... Mas eu acho que, é claro, né? Acho que as questões que a gente vai se deparando, a gente tem a oportunidade de buscar ajuda, precisa buscar ajuda, né? Para mim é surpreendente olhar, assim, como que ele foi se fragilizando, né? Hoje a gente olha e fala, nossa, o que aconteceu? Né? Que não viram essa fragilidade. Tanto né? Físico como... Como né? Físico, emocional, era gritante. Né? 51 quilos ele estava agora, né? No final. Quer dizer, como que pode isso? Né? Havia um pedido de socorro mudo? Né? Havia um grito? Não? Verdade, o que aconteceu? Não sei, eu acho que isso é que intriga nessa morte, né? Acho que são muitas questões que nos deixa paralisados, né? Mas o que acontece? Gente... Que esse monstro imenso, maravilhoso, que e faz e acontece, e que de repente é tão sozinho, tão frágil. E, na verdade, quem canta, como eu canto na noite, a gente sabe, a maioria dos artistas termina o show, fica na noite tudo, e pelo que se sabe, não era o histórico do Michael Jackson, né? Não fumava, não bebia, não comia... carne vermelha, tinha toda uma... E aí, morre, assim, de repente. Não tinha, pelo menos, histórico de... A gente ouve jornalismo, Michael Jackson esteve doente, ou teve internado, tal data, não sei o quê. Então, como foi tudo muito de repente, é uma surpresa, né? E fez todo mundo querendo saber. Essa coisa, acho, de repente, é o coração, né, Célia? Pelo que mostra que foi o coração, em função, uma talvez, cardíaca, dos remédios que ele vinha tomando muito. Pelo que a gente tem acompanhado na imprensa, é isso, né? E era uma pessoa que estava atormentada, não conseguia dormir, né? Tomava remédios para dormir. Tomava para dormir, depois tomava para ficar acordado. Depois deve ser ficar isso. Acordado. É muito louco isso, né? Não sei você, Tula, que vive nessa agitação, mas não é tão normal isso, não, né? Não é nada normal, não é absolutamente... fora do comum, assim, trabalho sim da noite, mas durante o dia, meu bem, eu durmo muito, acordo depois do meio-dia, tenho um fuso horário louco, tenho um horário, sabe, almoço de tarde, janto muito tarde, mas não tem isso, tomar remédio para dormir, então, quer dizer, a gente sabe que era um artista, era um fenômeno, tinha todas essas histórias acontecendo em paralelo, mas ele tinha, assim, algum problema muito sério que... Aliás, você falou essa questão da comida, né? Ele tinha uma cozinheira, quer dizer, uma chefe de cozinha para fazer fast food para ele dentro de casa, né? Então, uma pessoa normal, um adulto de 50 anos vive em um parque de diversão. Pois eu é. Gosto de parque de diversão, mas eu não moraria num parque quando, de né? diversão. A terra do nunca, né? De vez em quando, né? Pois é. Como não dá para viver na terra do nunca, exato. Né? Exato. A gente vive com os pés no chão, né? Podemos sonhar, devemos né, brincar, nos divertir, mas a vida não é só isso, né? Mas essa parte do pé no chão, ele era um artista completo. E quando ele estava trabalhando, ele era um adulto, né? Porque ele era cantor, ele era compositor, ele era produtor, ele era diretor, quer dizer, ele a palavra fez filme, final fazer, era ele fez dele. Filme, né?
Acho que ele não fez, não lembro. Não ele lembro, fez mas filme? Podemos... Mas sim, sim, aquele seriado, ele né? Fez. O seriado ele do Jackson, Jackson Five. Mas se você, quando você está na profissão, é aquela coisa, igual uma modelo, por exemplo. Aliás, falar em modelo, vou aproveitar, né? Ó, nossa revista. Tá linda, né? Tá linda. Tá maravilhosa. Com a Naomi Campbell nas bancas já. A gente aqui está falando especificamente do mundo da moda, mas pusemos o nosso astro maior, né? Que é a Naomi Campbell. Lindíssima, viu, Tula? Não tem defeito. Ela é maravilhosa. Já vi pessoalmente. Talvez os pés, mas ela, o rosto dela é lindo. Parece uma boneca de porcelana. É lindo, linda mesmo. No palco ela cresce. É uma coisa... A Tula, então, desse tamanho, ela cresce mais ainda. E ele também, né? Quando estava criando, quando estava trabalhando, ele não era uma criança. É. Tanto que a palavra final nos trabalhos era dele, né? Pois é, é impressionante o último ensaio, né? Exato, de dois dias antes dois da morte, dias, você o vê com uma energia, com uma força. Uhum. Aliás, ele é muito, foi muito elogiado em termos de compromissos profissionais, né? É estranho, é como se fosse dois universos, né? Dois Michael, né? É, mas a gente... perdeu um astro negro, por mais que, é como você diz, não é a cor da pele que importa, né? E, na verdade, todos os... Essa coisa, ele nunca negou que ele era negro. E até nessa entrevista com esse jornalista que foi até a casa dele, foi uma das únicas que ele, né, que ele concedeu, fora a Oprah, ele falou, não, eu nunca falei que eu não sou negro. Eu simplesmente, a minha pele é branca, né? Aquela coisa. E os profissionais que trabalhavam com ele eram negros. O advogado é negro, o médico é negro, os produtores eram negros. A preocupação então, com a África, né? É a preocupação com a África, né? Exatamente. Com a população africana carente, né? É um dos artistas que mais contribuiu com obras sociais. É ele era uma pessoa antenada com os problemas sociais. Exatamente. Aliás, eu vi na... Estou até mostrar para vocês também essa revista aqui, ó, Bis, que ele está aqui acho que com 5, 6 anos. Ele é uma Bis, edição de tributo, e aqui ela fala que ele assinava cheque de doações como se fosse estivesse trocando de roupa, que ele era uma pessoa extremamente generosa. E, assim, ele assinava isso, o que se conhecia, fora todas as doações que ele fazia sem os alardes e essas coisas todas. Então, quer dizer, ele era uma pessoa generosa. Era né? uma pessoa. Sabe que quando a notícia da morte dele, a Glória Maria, que esteve com ele quando ele veio aqui para o Brasil, ela disse que ele era uma pessoa extremamente doce, que não era essa coisa do artista, ah, eu sou o maior astro, né? Sou o rei do pop e tudo. Ela... Quer dizer, que desmentia toda essa coisa, né? De sou agressivo, sou isso, sou aquilo, não gosto de preto. Tanto que ela foi uma das únicas jornalistas a ficar com ele o tempo inteiro, né? Negra também, quer dizer... Não tem essa coisa, ah, eu não sou negro, ou não gosto de negro, eu quero só branco ao meu redor. Acho que o fato ele foi um modelo, né? Ele inspirou muitos homens e mulheres negros, né? Ele valorizou a dança de rua, né? Valorizou o videoclipe, né? Exatamente, videoclipe, né? Ensinou muito, né, para os grandes showbiz. É. Né? Então é uma pessoa, né? Um astro, né? E acho que acima de tudo merece ser respeito, né? Pela isso pessoa é que ele é, né? Deixa que eu acho que uma parte nunca vai morrer, né? E por essa pessoa que foi. Né? Eu acho que ele viveu numa ambiguidade e permanece nessa ambiguidade. Né? Como a maioria dos grandes gênios, né? É. Todo mundo é. Os gênios são meio loucos, que me perdoem, mas é o que se fala. É o que se fala a humanidade, né? Cada um dos gênios, né? Para humanizá-los, eles têm um pouco de tudo.